O Moto G53 tem como um de seus objetivos dar uma nova cara à popular família de intermediários da Motorola. Mas não basta apenas mudar o visual se quiser ser melhor que o Moto G62. Nesta briga de gerações diferentes dentro da mesma linha, qual deles oferece o smartphone mais completo ao usuário? Vamos te contar a resposta agora aqui no Tudo Celular. Iniciamos pelo design com mudanças importantes. A Motorola trocou a tampa com pintura metalizada e bloco de câmeras oval por uma traseira mais plana e um módulo retangular que destaca as lentes. De toda forma, a construção não passa de plástico por completo nos dois. O G53 é o mais fino e leve da dupla, porém o G62 ainda tem menores dimensões de altura e largura. Mas não espere nestes celulares qualquer certificação que garanta uma proteção contra água e poeira. A fabricante não mudou a posição do leitor de impressões digitais neles, que segue integrado ao botão de energia. Na frente, a opção também foi a mesma pelo notch em forma de furo. A expansão de armazenamento está presente nos dois, mas com um slot híbrido que divide o espaço entre o cartão micro SD e o segundo chip de operadora. Em conectividade, nada muda também. Aqui, Wi-Fi no padrão AC, Bluetooth 5.1 e NFC para pagamentos por aproximação. O visual mais moderno do Moto recente dá o primeiro ponto para ele. Dos dois lados, encontramos uma tela apenas LCD de 6,5 polegadas. O que compromete o nível de brilho e limita o ângulo de visão. Pelo menos a taxa de atualização de 120 Hz existente na dupla torna as animações do sistema sempre fluidas. O que vai diferenciar um do outro é a definição de imagem. Isso porque o G53 vem apenas com uma resolução HD+, o que torna a exibição inferior à Full HD+, do G62. O modelo mais antigo também oferece um aproveitamento frontal superior pelas bordas menores aqui. A Motorola não colocou qualquer proteção contra arranhões nestes displays. Desta vez, o ponto vai para o Moto G62. A Motorola tem priorizado o áudio nos seus intermediários e colocou um sistema estéreo nestes dispositivos. Na prática, você vai ter uma experiência imersiva satisfatória, independente do modelo escolhido. A potência sonora agrada neles, porém, a qualidade poderia ser melhor. O som deles fica longe da perfeição quando o assunto é equilíbrio entre graves, médios e agudos. Eles contam com um conector físico para fones de ouvido, só que apenas o Moto mais antigo vem com um acessório na embalagem. Por isso, o G62 anota mais um ponto. Como são de gerações distintas, o G53 já sai da caixa com Android 13, enquanto o G62 ainda vem com Android 12 nativo. A fabricante não costuma oferecer mais do que uma atualização de software para os seus intermediários, o que garante uma vida útil um pouco maior para o aparelho mais recente. Pelo menos o suporte à tecnologia 5G nos dois garante a rede móvel veloz sempre que houver sinal na sua região. A fluidez também não decepciona, ainda mais com os 120 Hz de taxa da tela na dupla. Na parte de recursos, eles fornecem os famosos gestos da marca para ligar a lanterna e abrir o app de câmera. O G53 tem o diferencial da pasta segura, uma função similar à linha Galaxy para proteger seus arquivos. Maior longevidade e melhores funcionalidades é ponto para o Moto G53. Nas configurações internas, a Motorola resolveu manter a plataforma Snapdragon 480 Plus do G62 no G53, além dos 4 GB de RAM apenas. Isso significa que eles possuem o mesmo desempenho? Não é bem assim. O mais novo parece lidar melhor com apps em segundo plano. Graças ao multitarefas mais eficiente, ele fez os nossos testes com 27 segundos a menos que o celular antigo. Essa distância não foi tão vista nos benchmarks, já que ambos ficaram com praticamente as mesmas pontuações no AnTuTu e no Geekbench. Nos games, os títulos complexos ainda rodam em qualidade HD com alguns extras ativados. Mas não espere uma performance avançada aqui. Por ser o mais rápido, o G53 pontua de novo. De ambos os lados, temos uma bateria com a mesma capacidade de 5.000 mAh, só que a duração na prática não se mostrou a mesma. O G62 passou das 27 horas de autonomia nos nossos testes padronizados, com quase 7 horas de vantagem sobre o G53, que parou nas 20 horas e meia.
A empresa manda na caixa dos dois um carregador Turbo Power de 20 watts. Aqui o cenário se inverte. O moto mais novo leva menos de 2 horas para completar o processo, com mais de 20 minutos a menos que o smartphone antigo. Duração maior contra menos tempo ligado na tomada. Damos um ponto para cada. A Motorola resolveu colocar apenas 2 câmeras traseiras no G53 contra 3 presentes no G62. Eles possuem o mesmo sensor principal de 50 megapixels que tira fotos boas durante o dia, porém com algumas limitações que deixam os registros no geral apenas na média. Pelo menos os dois não sofrem tanto com ruídos à noite. A macro deles faz somente o básico e peca pela resolução baixa e pela falta de foco automático. Apenas o moto mais antigo possui uma lente ultra-wide para registrar mais dos cenários. Ela também é usada para o desfoque de fundo no modo retrato, com um resultado decente. Pelo conjunto mais versátil, o G62 marca desta vez. A filmadora deles grava apenas em Full HD e não consegue uma boa qualidade nos vídeos à noite. Só que o G53 fica limitado a 30 fps e não vem com estabilização eletrônica. Problemas que não estão presentes no G62. Apesar de o foco deles estar longe da perfeição, a captura de áudio agrada na dupla. Assim, temos mais um ponto para o moto mais antigo. A câmera frontal do G53 foi capada se compararmos com a resolução do G62, mas isso não impediu o moto mais novo de mostrar suas qualidades. Os dois apresentam boas selfies de dia, porém apenas o smartphone recente não desativa o HDR no modo retrato, fora o fato de se dar melhor também nos registros noturnos com menos ruídos no geral. Já nas filmagens de frente, ambos não passam de Full HD a 30 fps. Neste quesito, o ponto vai para o G53. A Motorola lançou estes dois intermediários oficialmente no Brasil. O Moto G53 chegou ao país por R$ 1.900, um pouco abaixo dos R$ 2.000 cobrados pelo Moto G62. No mercado atual, o modelo mais novo pode ser achado por cerca de R$ 100 mais barato que o antigo, na faixa dos R$ 1.500. Como qualquer economia faz diferença no bolso do consumidor, o G53 leva o ponto final aqui. O duelo entre gerações da Motorola mostrou um grande equilíbrio. Isso significa que não houve grandes avanços e ainda assim o modelo antigo leva melhor em vários atributos. O Moto G62 tem a tela com melhor resolução, vem com fone na caixa e traz as melhores câmeras traseiras para fotos e vídeos. Sem falar na autonomia superior, mesmo que o rival leve a melhor no tempo de recarga. Do outro lado, o Moto G53 apresenta o design mais moderno, o sistema com longevidade superior, o desempenho mais rápido e a câmera frontal com as melhores selfies. Para completar, também é o celular que está disponível a um custo inferior no varejo atual. Em outras palavras, a sua escolha entre a dupla vai se basear no que for mais importante para você. Fechamos mais um comparativo, desta vez para colocar lado a lado os dois intermediários da Motorola de gerações diferentes. Mas antes de dar tchau, quero saber a sua opinião. Você achou este duelo tão equilibrado como o placar mostrou? Ou algum deles tem uma grande vantagem na sua visão? A sua prioridade em um smartphone é atendida melhor por qual dos dois? Pode comentar à vontade com a gente no espaço abaixo. Aproveita também para dar aquela passada lá no tudocelular.com para conferir este confronto em texto, além das melhores ofertas para estes e outros aparelhos. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima!